Senhora Presidenta Dilma Rousseff, Senhor Governador Tarso Genro, Prefeito de Caxias do Sul, José Ivo Sartori, Senhores Ministros, Senadores, Deputados, Secretários, Autoridades, convidados e imprensa que nos prestigiam com suas presenças, uma boa tarde. Presidenta Dilma, os sentimentos se misturam nesse momento. Nesta tarde, damos início à Festa Nacional da Uva. Hoje, escrevemos mais um capítulo de uma história de sucesso. Há 81 anos, acontecia a primeira Festa da Uva, uma pequena exposição de uvas para celebrar a colheita. E vejam no que ela se transformou. A maior festa comunitária do sul do Brasil. Uma grandiosa celebração do trabalho, do desenvolvimento e do sucesso de Caxias do Sul. Ao longo dessas décadas, só conseguimos construir essa história através de uma ajuda das pessoas envolvidas, ex-presidentes e soberanas. A vocês, nosso agradecimento. Foram 10 meses de trabalho, desde o dia em que anunciamos a nossa comissão comunitária para a festa de 2012. A comissão que daria forma ao nosso ideal de fazer uma festa para entrar na história. O resultado de todo esse trabalho será conferido a partir de hoje. Esse grande espetáculo, com 18 dias de duração, muita música, cultura, gastronomia estarão reunidas aqui no Parque de Exposição. Como não falar desse momento da nossa estrela maior da festa, a uva? Uma belíssima exposição está montada no centro de eventos, com o que de melhor foi produzido nos parreirais da nossa terra. Outras 250 toneladas de uvas foram carinhosamente preparadas para receber nossos visitantes nos próximos dias. Deixo aqui registrado um agradecimento muito especial às pessoas que, com muito trabalho e dedicação, fazem com que a Festa da Uva seja especial. Temos orgulho da participação de vocês na nossa festa. Embalados pelo tema Uva, Cor, Ação, a safra da vida na magia das cores, vamos levar aos visitantes a uma viagem através do tempo pela história. Vamos comemorar juntos os 80 anos de Festa da Uva, também os primeiros 40 anos da transmissão a cores brasileira e o ano da Itália do Brasil. A Festa da Uva é uma celebração da comunidade e feita com a comunidade. E para contemplar a todos, pensamos em uma festa pluricultural, com atrações diversas, gastronomia, apresentações do espetáculo Som e Luz e o desfile cênico musical noturno, que promete surpreender e emocionar a todos. No momento em que damos início à Festa da Uva 2012, quero agradecer ao prefeito José Ivo Sartori pela confiança e apoio, aos secretários municipais pelo seu trabalho, para que o dia de hoje fosse possível, e também à Comissão Comunitária e Social pela sua dedicação e empenho. Aos nossos patrocinadores e apoiadores que confiaram no nosso trabalho, Prefeitura Municipal de Caxias do Sul, ao Banrisul, Bradesco, a Colombo, Cadence, a Cielo, Eletrobras, Marco Polo, Lei de Incentivo à Cultura do Ministério da Cultura, Petrobras, Randon, TIM, Unimed e Vompar. Quero agradecer também a nossa rainha, Roberta, as princesas Aline e Kelly. Foram quase 6 meses de muitas viagens, visitas, convites e entrevistas. Saibam que vocês cumpriram brilhantemente o papel de espalhar o convite da nossa festa maior pelos 4 cantos do Brasil. As nossas embaixatrizes, que de uma forma ímpar e incansável também nos ajudaram a divulgar a festa.
ao saudá-las, estendo também uma saudação a todas as mulheres que tiveram um papel especial na imigração, que trabalharam na roça e, ao mesmo tempo, cuidaram da casa e dos filhos. São muitos exemplos de mulheres de raça e de fibra que construíram, contribuíram para o crescimento da cidade. Mulheres como Dídia Bandeira, que começou a sua história na indústria metal-mecânica em Caxias e estiveram à frente de homens como Abramo Eberle. Como não poderia deixar de ser, no momento em que falo das mulheres de Caxias, deixo meu agradecimento também a todas as integrantes da Comissão Comunitária e Social e, em especial, a minha esposa Gladys. Obrigado por estar do meu lado nesse momento. Deixo também um abraço carinhoso a todos os profissionais da imprensa. O trabalho de vocês tornou a Festa da Uva ainda mais conhecida em todo o país. Obrigado pela presença de todos. Aproveitem nossas atrações. Provem da nossa uva, que está deliciosa, a nossa gastronomia. Prestigiem o desfile cênico-musical. Conheçam a nossa cultura, a nossa história. Sejam todos bem-vindos à Festa Nacional da Uva de Caxias do Sul. Muito obrigado e boa tarde. Música.